Uma cerimônia na Universidade Federal de Minas Gerais marcou o início dos testes em humanos da vacina Spintec, que é um imunizante 100% nacional contra a Covid-19. Mais de 1.000 pessoas se inscreveram para participar dos ensaios clínicos. A abertura dos estudos clínicos em humanos começou com a vacinação do primeiro voluntário. Um marco importante de um processo que dura mais de 2 anos. A Spintec é a primeira vacina contra a Covid desenvolvida com tecnologia e insumos totalmente nacionais. Até este momento histórico, com a vacinação do primeiro voluntário, a Spintec passou por várias etapas de grande valor científico. Os testes pré-clínicos em laboratórios e também em animais confirmaram a eficácia e a segurança da vacina. Os resultados foram publicados em revistas científicas e também validados pela Anvisa. A nova etapa será realizada agora sempre com humanos em 3 fases. A vacina da UFMG representa um legado para o desenvolvimento de vacinas contra outras doenças, já que as tecnologias aplicadas poderão ser adaptadas para novos imunizantes. A reitora da UFMG agradeceu o esforço dos pesquisadores. Mais do que pensar e valorizar esses pesquisadores, nós precisamos principalmente que haja investimento contínuo e sustentável em ciência, tecnologia e educação. Só assim nós seremos de fato soberanos, só assim nós seremos o país do futuro que sempre foi dito que nós seríamos. Além da tecnologia, a parceria da UFMG com o Ministério da Ciência e Tecnologia permitirá outro avanço importante. O CT Vacinas, onde a Spintec é desenvolvida, será transformado em um centro nacional de vacinas, com recursos de mais de 80 milhões de reais. Nós temos um produto brasileiro de competência e de vanguarda, que vai nos posicionar de uma forma diferenciada.